José Mário, fala um pouquinho para a gente sobre o karatê. Bem, o karaté que eu represento no Brasil é um karaté tradicional da ilha de Okinawa. Não é um karaté esportivo, é um karaté das origens, conforme ele nasceu, que foi com o propósito da defesa pessoal e também uma parte mais espiritual. Quando eu falo espiritual, não religiosa, não é, mas espiritual de autoconhecimento do ser humano, tem um pouco esta vertente. Este é o karaté que realmente que eu represento aqui no Brasil. E depois do Sensei Ângelo ter buscado, no fundo, essa vertente do karaté original, ele me encontrou nas redes sociais e pronto, e aconteceu que desta minha visita aqui a Carmo, e foi isso que eu vim cá fazer. E fica o convite também para quem gostar de praticar o karatê. Sim, com certeza, as novas pessoas que quiserem, ainda hoje nós falamos com outras pessoas, inclusive na rádio também, na comunicação social, e eu falava acerca disso, né? Realmente é um karaté tradicional, ao contrário do karaté esportivo. Ele não tem só essa limitação de idade, né? No karaté esportivo nós realmente temos um limite para o nosso corpo aguentar essa parte esportiva, mas no karaté tradicional já é diferente, né? É um karaté para todas as idades, inclusive para começar até não só como criança, mas já em idade avançada. Porque é um karaté que realmente muito virado para a questão da saúde, além da defesa pessoal, ter também essa questão de uma vida saudável, né? Esse é o objetivo. Ângelo, evento importante para os alunos de karatê de Carmo do Rio Claro. Com certeza, de suma importância, né? O Sensei José Mário é graduado quinto dan, karatê tradicional de Okinawa, e veio aqui ministrar um treino de karatê tradicional, que é um karatê diferenciado. É bem escasso no país, para não falar, quase não existe aqui. Ele representa a IOGKF, né? Representa o Karatê Do de Okinawa. Ele quem preside aqui no Brasil e veio aqui ministrar esse seminário importantíssimo para Carmo do Rio Claro e região, porque é um patrimônio cultural de Okinawa, karatê totalmente original, que de lá surgiu as vertentes dos outros karatês esportivos do Japão e etc. Ângelo, fica convite também para quem quiser praticar o karatê. Sim, é o karatê, né? Que é uma arte marcial de autodefesa importantíssima. É pai e mãe que pensa que o filho vai vir aqui virar um brigão, pelo contrário, o filho vai desenvolver autocontrole, aumentar a autoestima. A criança que é muito acelerada vai ficar mais controlada, vai ficar mais. O tímido desinibe, né? E o que é muito descontraído vai chegar no equilíbrio. A gente dispõe aqui não só do Karatê Do, que é uma arte marcial tradicional de autodefesa, mas a gente dispõe também de jiu-jitsu, boxe, MMA e muay thai. Tá bom? Fica aberto o convite. Quem quiser vir treinar com a gente, tem treino todo dia de todas essas modalidades. Tá joia? Agradeço desde já a TV Onda Sul ter vindo aqui cobrir o evento e agradecer a Deus também, que sem ele nada disso seria possível. Muito obrigado.